Fala. Duas celebridades que vieram na aldeia, que você lembre, e sendo que não seja as que a gente já jogou. Nós jogamos 30 caras. É. Então acerta dois que não tá aqui nessa lista. E já falou Gris, Mike, Jaya, Cris. Celebridade, Douglasinho. Boa, essa boa. É. Noelle. Já foi, já foi. Ó, mas você lembrou dos outros caras? Tem o Crisinho? Não, o maluco lá do. Puta, eu vi no Síntese. O Lorde, o Lorde. O Lorde, o Vinição, o Vinicinho, o Murica. Cara, é louco, rapaziada. Falou. E aí, você tá bem, cachorro? Tá na correria. É, edição hoje vai ser chata. Fala, se você tá legal, né? Meu mano, o Rafinha Barbershop me deixou bonitaço, velho. Bonitaço. Agora vai tomar um banhinho. Vamos merchar, por favor, velho. Murica. Fala aí, rapaziada. Como vocês estão na bagulha, caralho? Fala aí, as mãos trabalhando aqui, rapaziada. Tem batido na porra toda aí, rapaz. Vlog do Alvarenga? Vlog do Alvarenga. Ah, então nós vai estralar. Começou cedão já, velho. Cedão já. Cedão esse daí pra mim, né? Obrigado. Você não, esse aqui é o meu. Olha os caras ali, ó. Mano, o cara tá cortando o cabelo do Jesus, velho. Pera aí, velho. Não tem nem como. Na moral, mano, esse cara aqui é o cabeleireiro santificado, velho. Cortando o cabelo do Jesus, mano. Já viram Jesus com cabelo na régua, rapaziada? Primeira vez régua aí, ó. Sempre aqui, ó. Ó, Jesusão com a barbinha na régua. Fala aí, rapaziada. Na régua sempre, mano. Você é louco. Rapaziada, deixa eu falar melhor, hein? Peraí, vem cá. Vai tirar a batalha ali, rapaziada. Fala comigo aí, Magneto. Oi, tudo bem, pessoal? Fala comigo aí. Salve! E rapaziada, fala mal, Emiliano. Salva! É nóis, bicho. Rapaziada, cara, trouxemos aqui pra batalha da aldeia. O teu cheiro é um pó. Aí hoje o coroa, meu rapaziada, vou começar. Olha o grito de capi, eita porra. Ei, tá Lucão aí, ó. É Lucão, sai da rua. Sai da rua que é Lucão. Sai da rua que é Lucão. Ei, cara. Ei, caralho. Sai, caralho. Atirando, tio. Tá mal. Ei, Lucão! Não, não, hoje o Corocó, meu Lucão. Nossa, tudo igualzinho. Mano, tá parecendo a escolinha, ó. Escola da BDA aí, ó. Olha o uniformezinho aí, ó. É, gostou, né? Hoje eu tô com a escola. Coloca os caras no soltar. Essa. Essa. Mas o Lucão tá achando. Ninguém caça 44, tá porra, mano. Tamanho da criança, velho. Tá quase, peraí. Tá fazendo o Felps. O Magneto tá parecendo um saco de lixo ambulante. Tô parecendo um saco. Tô parecendo um saco que você vai meter a mão? Você vai meter a mão no saco? Você vai meter a mão no saco? Puxa ferro. Ô, papinho do puxa ferro. Você vai meter a mão no saco? Puxa, puxa ferro. Cara, ia falar um bagulho pesadão pra você, viu? Ah, você caiu no chão. Ah. Vai intercalar, tá falando então que ele quer trocar, tá vendo essas ideias? Ó, que vou trocar meu pau com seu pai, tô lá. Vou trocar meu pau com seu cu. Auê, auê. Auê, tio, auê. Tem que falar auê, arrotou aqui, auê, ó. É sério, cara. Mas pior que foi muito sem querer, desculpa aí, mas foi muito sincero esse arroto. Arrotou é aqui, auê. Ele tá, rapaziada. Que vídeo que ele tá roubando minha ideia? Olha esse cabelo do moleque. Pintinho pro lado, velho. Eu tô igual meu mano Vitor Mendes, certo? Ô, velho. A gente. Qual é o Gris verdadeiro? Quem é o Gris? Quem é o Gris? Quem é o Gris? Cabelinho pro lado, velho. Esse aqui, esse aqui vai ser você depois tá da academia, de... parceiro. Não, ele tá cheio. Com os peitão pra cima, tá ligado? Ele tá cheio de ice e tem dinheiro, beatmaker, velho. Beatmaker. Gold live aí, ó. Ah, hype. Ô, Andrei, rapaziada, quem acha que o Andrei tá passando o Cirilo hoje, velho? Nada a ver, velho. Ó, mano, eu tô pensando o Cirilo vindo de longe, velho. Olha, ele tá famoso, rapaziada. Os caras falam que eu sou Cirilo depois do crack, você é louco, aí, ó. Aí, ó, aqui. Rapaziada, o Mike vai tirar foto com os fãs. Família, é o seguinte, piscou pra mim, eu vou levar pro Breu. Ah, um viadão, velho. Vou postar no Facebook agora. Ah, velho. Ó, Breu, Breu. Bagulho é tendência, bagulho é tendência. Young Gunner. Ah, olha, 30 ó, aí, família, porra de 30 flow, mano. O bagulho é 30 punchline. Aí, ó, os caras sem punch alguma aí, ó. O trio sem punch. Mano, que cigarro é esse? Tira, mas não é assim, velho. Você tá fazendo. Você tá fazendo playboy, você tá fazendo vlog? Fazendo vlog, velho. Ixi, olha, vai dar mortal, certeza. Ele treinou muito. Vai dar merda, velho. Vai dar merda, cuzão. As viram Rolex, papê, virou triplex. Sete zeros na conta. Mano, tô. Ah! É verdade, bota, vai ficar da hora na edição. Aí, família. Ei, no laser de chefe, aí. É, aí na hora que bate o beat, pum. Aí ele vira, elas me olham cheia de maldade, tá ligado?
Ô, oh, mano, tira esse cigarro na orelha, pelo amor de Deus. Ô, viado, na moral, você tá muito, mano. Cabelinho pro lado, velho. Cabelinho pro lado, mano. Que coisa vai ser essa edição, mano? Tipo mano, assim, tá vai estar tá o Mike rimando de cigarro na orelha. Cabelinho pro lado. Sem fumar. Tá suave? Fala, até aí nada demais. Rapaz, mas aí vai estar tá um negão do tanque lá atrás. Uou! Nossa, eu já sei o que eu vou fazer. Cabelinho pro lado. Vai tomar no cu. E rapaziada, olha o que apareceu aí do nada, aí, velho. Caralho, menor flex, pô, do nada. Curti aí, né, mano? Edição de trap, né? Tinha que estar, tá, né, velho? Tinha que aparecer. Deus, cara, ele veio buscar o ouro aqui, ó. Veio buscar o ouro. Ele quer levar nosso ouro. Ó, Lucão. Fica esperto que quer levar nosso ouro aqui, o ecológico. Veio buscar o ouro, português. Ele é o português. Quer roubar nosso ouro. Tropa toda reunida, rapaziada. Miguelzinho, pagarado nem pode. Nossa, eu tô 50 anos. A gente criou o seu lema lá, velho. Do mãozinha, paga nada e nem pode. Paga nada e nem pode. Oxi, nem tô sabendo disso aí, família. Fudeu, cara. Fudeu, fui criado. Véio. Aí, acho que o Alva tá esquecendo da esfirra que eu paguei pra ele, né? Tava gostosa, né? Tava gostosa o suco de laranja. Aquela puta que eu te paguei. Ah, que puta. É, né? Agora um ano sem fuder, um ano sem transar. Que porra é essa? É, velho. Que porra é essa? É real, suco de fruta. Ah, não vou zoar. Tá descolado, jovem. Tá, tá. É um real suco de fruta. Não, não vai nessas ideias, não. Te bagulho não bomba, velho. Não bomba, velho. Esse daí entra no fliperama, não entra nunca. Não entra. Nunca nessa vida. Se vocês da internet pediram não estar aqui, é porque ou ele não pôde vir, ou porque ele não quis vir, ou porque realmente não tinha condições de trazer. Porque nós tentamos. Só que a galera não entende, mano. A molecada xinga nós pra caramba, velho. A gente tá fazendo uma preza aqui pra todo mundo, tá ligado? Fazendo um bagulho real. E, velho, eu só quero que vocês entendam isso, beleza, meus lindos? A gente tentou. Se não estão aqui é porque não aconteceu, mas vai ter. Porque hoje eu vou soltar a data oficial do nosso aniversário de 3 anos, tá joia? E o aniversário vai ser esse mês. Oi. Oi. É o seguinte, o aniversário vai ser esse mês, dia 28 de outubro, tá ligado? A última segunda-feira desse mês, das 4 horas da tarde até as 11 e meia da noite, pra todo mundo conseguir voltar pra casa. Teremos aonde? A localização do lado da Barra Funda, mano. Do lado. Pertinho da estação, mano. A menos de 1 quilômetro da estação. E o mais legal de tudo isso, galera, não é nem a localização e nem pá. É o que a gente vai fazer lá dentro, tá ligado, mano? Vai ser algo revolucionário pro cenário de batalhas de rimas. Tá ligado, mano? Ação, mano. Aí. Na moral, você pode me convidar pra ver. Hoje o bagulho vai ser louco, tio. Mano, o bagulho vai ser louco. Vai ser muito louco, o bagulho vai ser louco, rapaziada. Vai ser louco, rapaziada. Campeão da edição de trap, final com o Rebel. Ei, eu não quero saber quem pintou a zebra de listrada, nem quem vendeu a barata, mano. Hoje que o filho chora e a mãe chora também, velho. O bicho vai pegar a primeira batalha da noite, altíssimo nível. Vem, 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 vem
Leão de lá sou eu também! Muito legal falar de Fluminense Crew. Quem conhece meu som, vou te espancar no Flow Fla Flu. Salve! Dia 5, sabadão agora, final estadual do CPB MC, certo? Valendo as duas vagas pra fase de grupo do Duelo de MC Nacional. Aonde? No Ibirapuera. Que hora? A partir da 1 hora. Cheguem cedo, porque a gente acaba às 6 pontualmente. CPB MC, compromisso com a pontualidade. Se a polícia não embaçar e se não chover, a gente resolve. Mas lá é coberto e lá a gente tá com a liberação da polícia, certo? É nóis. Todo mundo, rapaziada, cola lá dia 5, hein, velho? Vários MCs monstros, certo? Fala aí, olha aí, lá no CPB MC. Ah, não lembra disso, não. Fala aí pra geral colar, velho. Cola aí, mano. Aproveita que eu não tô classificado, vocês não vão precisar ver o MC horrível. Fechou, rapaziada. Dia 5, pô. Todo mundo, hein, Chico? Todo mundo. Quero ver geral lá. Quero ver geral lá. Pra gritar pro MC favorito, certo? Mas sem panela. E aí, rapaziada. Salve, aí, tão curtindo o bagulho, velho? Demais, mano. Tá insano, mano. Primeira vez lá no chat. E, mano, tô torcendo pra quem hoje? Ah, o Mike e o Kant, eu gosto pra mim. Aí, ó. O Mike e o Kant, rapaziada. É isso aí, você sabe que eu passei o freestyle, mano, e não ficou offline. Como que você ganhou o primeiro round 5 contra 1 punchline? É por isso que eu nunca falho. Não falar mal do WM, senão eu te atropelo de BMW. Do que é pra entender. Você falou que tá na minha frente, me perguntou o que que eu vou fazer. O WM já escutou essa rima muito antes de você. O que que eu vou fazer? Vou te mostrar o dedo e vou mandar cê se fuder. Uma competição. Agora que eu vou improvisar, da advertência, mas a minha advertência é o tempo. Pega essa levada, mano, eu quero ver você me tirar. Pega esse daqui. Percebeu que agora você sumiu. Ok. Pega essa minha velocidade. Tá com pelo com seu rato luz. Nós morre na batalha, mas volta pra puxar o grito, certo? Aí, aí ó. Chega aí, chega aí. Aí, nós tem presença de duas pessoas que... ilustres. O Miguel é esse aqui que vocês estão procurando? É. O menor, o menor? É esse, é o Miguel? Que é o Miguel? É. Espaço. Boa, Miguel. Segue lá no Instagram, segue o Negão da Reação e o LS Oficial. Demorou? Pô, vocês não estão animados não, caralho? Demorou? Porra, obrigado. Precisava de um respaldo. Solta nós, X! Dá um papo? Rapidão, só pra falar um bagulho aqui, família, que eu acho que ia ser interessante. Eu vou logo soltar no mic pra jogar o fogo pra todo mundo. Tavam dizendo que depois da batalha ia ser interessante ter um desafio Bob e Feijó. Eu apoio, hein? Fodeu! Aí, ó. Quem correr é otário, hein? Tá. Você quer trocar? Não. Ei, ei. Segura o Feijó, meu. E aí, rapaziada, mas só pra fazer esse limãozinho, sabonete, sei lá o que você passou aí. Joga o braço pra cima, todo mundo, tá ligado? Nós tá fazendo história, caralho. Vai, meu, vai, meu. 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 V
vai escolher. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas. MC que elabora, é tchau pra quem decora. É tchau pra quem decora. Batalha da aldeia, só MC que elabora. Vem, é tchau pra quem decora. É tchau pra quem decora. Curiri! É o Pri dela? É o meme do bandido, pânico! É, é o Daniel White emagreceu lá do ano. Da Zona Sul! Quem veio da Zona Norte? Ai, da hora, viado! Quem é da Oeste? Levanta a mão! Caralho! Galera, a gente sabe, mano, que é muito longe, velho. Todos os outros extremos da cidade são distantes daqui. Nosso muito obrigado, mano, por você sair numa segunda-feira da sua casa pra curtir uma batalha de rima, fortalecer o movimento cultural, tá ligado? Um bagulho que alimenta sonhos de várias crianças, de vários adolescentes, mano, e vem resgatando vidas, mano. Nós, mano, fizemos isso especialmente a vocês, mano. Trazer esse cara aqui, tá ligado, parça? O Feijó, mano, trazer o Negão do Tanque, velho. Salve, família. Pra nós, mano, é uma honra, tá ligado? Ó o bicho, ó o bicho, hein? É o bicho, hein? Velho, esses moleques são lendas, tá ligado? Estão fazendo história junto com a gente, mano. Então uma salva de palmas pra esses caras aqui também, tá ligado? Que nos seus estados trazem felicidade, trazem motivação pra rapaziada também. Tá joia? Agradecer de coração ao Luan da Stream, mano. Nosso fechamento. A DJ Tice. Muito barulho pra eles, família! A nosso mano Colosso, a nosso mano Onde, mano Coelho. Equipe BDA, Lucão, GZ. E velho, chegamos ao finalmente. Todo mundo com a mão pra cima. Feijó, eu quero que você puxe essa, irmão. Daquele jeito que você fez. Eu quero ver você tocar o terror aqui agora. Pra trás o fogo, pra trás. Pra trás o fogo. Pra trás, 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 pra trás. Vai, vai, vai. Levanta a mão. Último round da noite. Levanta a mão. Me perguntaram, nego, tu sabe fazer rap? Eu fiz o freestyle pra você, ficou nada bom. Onde esse é seu fim? Você é safado igual a Rick Clyde, então tomei seu Oclean. Mas aí, máximo respeito, porque foi monstro essa batalha. Palmas. Palmas não dá, tem que ser o Tocantins inteiro, família! Todos os outros MCs que passaram por aqui hoje, tá ligado? Segura aí, segura aí. Furode de rima! Peraí, acabar aqui eu te entrego. Barulho para a rima de Davi! Cante! Confirmar. Barulho pra Cante! Barulho pra Davi! Cante MC, campeão da edição de Acabou, cara! Grito de Grilhão! Grito de Grilhão! Vamos girar!
sabe muito bem, meu mano, que é sem problema. Eu ganhei a batalha, agradeço a todo mundo, a minha mulher e o meu filho. Vou assim, um salve pra Campinas e também pro parça Davi. Tomara que meu filho fique igual você, porque ele vai mandar bem no RAP. Você tá ligado, mano, que eu vou aposentar mais cedo. Pode crer, eu vou passar a bola pra você. Sabe, meu mano, que aqui é sem malícia. Então faz o seu freestyle a capela, meu mano, e depois nós falar com os polícias. Sabe, rapaziada, Mota Vibe, tava chegando fazendo freestyle. Olha só, o Cassi é campeão, sou filho dele, meu nome na Tyler. Meu amigo, você sabe, vai chegando. Sabe que eu vou fazendo aqui? Sabe, né, mano, que eu vou continuar agora que eu faço um beat. Ele passa de trocadilho, agora aqui é CKO. O rapaziada fazer barulho, porque o Cassi que eu voltou. Salve, salve, família aí. Muito obrigado, uma salva de palmas pra batalha de hoje, velho. Que desafio, hein? Aí, o Tavi é o melhor MC mirim que já existiu. É, quem tava esperando o desafio, mano? Galera! Espera pro aniversário da aldeia que eu vou poupar esse cara. É isso, cara. O bagulho tá pronto amanhã, tio. Manda o caco aí. Falou algo. Manda o caco aí. Aí, Jair. Manda o caco aí. Ué, slay. Manda um caco aí, manda um caco. Gabriel. É tu, teu arrombado. É tu mesmo? Manda um caco aí. Salve, família. E rapaziada, indo embora aí do hip hop, vamos aqui. O que, é que você acha da fase de grupos do Flamengo no Mundial? Eu não prefiro não comentar sobre isso. Yeah! Farpa! Eu não prefiro não comentar. Olha essa gangue, velho. Olha esse time roubado. Não, olha aqui. Olha essa gangue, velho. Rapaziada, eu vou sair da aldeia, mano. Vou rimar lá no Uruguai. Olha essa gangue, velho. E eu tô indo pra Atlanta, que eu tenho show essa semana. Suave, cachorro. Suave, cachorro. E aí, turnê na Europa. Cadê o Drip? Eurotrip. Eurotrip. Cadê o Drip? A.K.A. Nike só brilha nos meus pés. Farpas? Mentira, tem Adidas. A.K.A. Nike só brilha nos meus pés. Ponto. Vagabundo. Aí, rapaziada, esse aqui é o descolado da escola. A escola da aldeia, assim, tem uns descolados. Vou mostrar o resto da gangue agora. Gente, vocês têm que conhecer os bastidores do trap. Vocês que ouviram Miss Brasil e viram o Lyric lá, essa foi a camiseta que eu estava usando. Pose descolado, maninho. Pose descolado. Pose descolado? Calma, a pistola machucando. É nóis, rapaziada. Falou. Vem aqui, Mike. Michael! Fala comigo. Michael. Oi! Olha quem apareceu. Ô, Michael! E aí, ô caralho? Suave? Como é que é no motoclube? Motoclube. Ô, oh, mais clube que moto? Mais moita clube. Ô, oh, caralho! Aí, mano, salve, salve aí a todos os telespectadores. Eu vou mandar uma visão muito mil grau da onde vem o sistema sistemático, da onde tem um problema problemático, da onde há um problema asiático do esquema geográfico. Passando uma visão para você que está em se entretendo. Não perca a expectativa da insegurança no labirinto da esperança, onde que a criança nunca alcança. Gente, tá todo mundo fazendo uou, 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 uou. Mas ninguém sabe pra onde eu vou, vou. Aí, mano, é nóis, Joe. Termina a gravação? Clack, plow. Hoje foi a melhor, mano, hoje é show de hoje. Deixa eu falar. Ah, parça, ó, ó, hashtag brinquedo, ô. Mike sobrecoxa, Mike sobrecoxa. Vai tomar no seu cu, cê tá ligado. Mike sobrecoxa. Hoje foi a melhor edição da aldeia, sem maldade. E outra, só não foi melhor. Tu já perdeu, parça. Ei, família, ouve meu som amanhã, caralho. Sigo de fruta, família, sem maldade. Aí, a Selene, segue no Instagram, Selene. Ela chorou vendo o Jaya perder. Hoje você não usa droga, você não cola, você está cheira. A Selene puxou, a Selene foi... Melhor edição, melhor. Mano, foi muito louco. Não quero ver ninguém. Não quero ninguém chorando na internet porque ninguém mandou beat, entendeu? Eu tive que pesquisar os bagulho tudo sozinho. Foi melhor. Foi lindo, eu tô de casa. Fala, rapaziadinha. Aí, curtiram o bagulho, velho? Aí. Tá torcendo pra quem vocês aí, velho? Já é, mas felizmente. Mas também é isso aí, velho. Tamo junto, rapaziada. Boa bosta pra vocês aí. Muita fé. É nóis, velho. Fala, rapaziada. Tamo junto, velho. Fé. Rapaziada, eu, mano, ADM aqui.
Aí, velho, qual foi sua experiência aí, pai? Como você sentiu, velho? Experiência única, tá ligado? Agradeço a Deus e o pessoal aí pela oportunidade, Botafé. E vai rolar bem mais do que só essa primeira vez, tá ligado? E aí, se sentiu abraçado, velho? Porra, família total, mano. É isso aí, mano. Tá em casa. Se quiser voltar, mano, mais vezes aí. Obrigado. Batalha na aldeia, casa de geral, rapaziada. Feijão, velho. Mas eu vou rapaziada, respeito, não mano. Tem como, velho. Esse moleque aqui é o melhor do Brasil, parça. Você é o melhor do Brasil, velho. Só tem a agradecer moral, a presença aqui nesse momento. A gente tá ama, doido, feijão, mano. Véio, que mano. Energia é foda, velho. Rapaziada, aí, sigam o Feijão aí, porque o menor é muito foda, velho. Forte abraço. Tá em casa, hein? É nóis. Fala comigo, meu menino. Fala comigo, pivete. Yeah. E aí, velho? Mano, fala um bagulho simplão que geral quer saber, velho. É isso. Qual foi a sensação aí, mano, de, tipo, você conseguir parar a internet com contra, velho, tá ligado? Tipo, caralho, mano, todo mundo doido, queria né? ver um contra e você, mano, revolucionou o bagulho. Qual foi, velho? Pô, então, mano, tá ligado? O bagulho, velho, se você vê lá na batalha, tá ligado? Quando a gente chega no bagulho, a gente olha assim a energia da galera aí na hora do... Mata esse cara no trap, e aí eu faço assim, aí Dudu faz assim é, também. Então, o bagulho mano, tava tá muito absurdo, alto, né, a galera véio? Tava na vibe da parada, tá ligado? E aí eu lembro dos caras falando, não faz live, não faz live. Uh-huh. Por causa do risco de alguém como pegar ver. E tirar, repostar né? a batalha e... Tipo, eu falei, caralho, esse bagulho tá movimentando realmente toda a cena de freestyle, tá ligado? Aí, eu, depois que acabou a batalha, eu peguei meu celular assim, só mensagem. Aí, quem ganhou, tá ligado? Mano, o bagulho realmente absurdo, parou, mano. A cena de freestyle, tá ligado, mano? Então, tipo assim, eu fiquei foda, feliz aonde eu tá fazendo parte disso, tá ligado? Mano, eu lembro de bagulho, no Insta da aldeia, os caras mandou assim, mano, isso faz o quê? Acho que faz um ano e pouco já, velho. Os caras mandaram um vídeo seu, você usava Juliette ainda, blusinha amarela, os caras falaram, velho... Bruno do Brasil. É, Bruno do Brasil. É. Chama esse moleque aí pra batalhar na aldeia, mano. O moleque faz um flow diferenciado que não sei o quê. Faz tempo, velho, tá ligado? Tipo, mano, e hoje em dia chamaram e deu tudo certo aí, velho. E é isso, tá ligado, mano? Esse bagulho que eu fico feliz, porque, tipo assim... Aquele bagulho, tipo assim... Era um sonho mesmo, tá ligado? Rimar na aldeia, pá, esse bagulho. E aí, na hora que a aldeia me chamou, eu fiquei felizão. Falei, vai, caralho, isso é aquilo. E mais feliz ainda que eu consegui chegar, é tipo assim, ter um bom rendimento e conseguir meu espaço, tá ligado, mano? Então, graças tipo assim, Deus, hoje eu já colo várias batalhas da aldeia aí, rodando o Brasil, batalhando, e, tipo, fico felizão. Bora, deixa eu perguntar, mano. Fala tem a música que soltou Guitar Hero, tá ligado? Foi seu primeiro milhão, velho? Foi minha primeira música caralho, com milhão, rapaz. Mano. Porra, véio, primeiro milhão, não, mano. Parabéns, doido, de verdade aí, mano. Mano, é muito foda. De esse muito bagulho, que né, vai vir pra milhão, nós, viado. Pô, pra nós, velho, caralho. Pela forma, tá ligado? Aí, não? Tá em casa, velho. Tamo junto. Vai ficar é até quando, velho? Mano, eu ia embora agora quinta, mas tentei mudar minha passagem pra dia 22. Então é isso aí, rapaziada. Tamo junto, Jaya. Fica com Deus. Bola, vergonhosa. Ei, mano. Não, vem cá, mano, amor. Não, vem cá, casalzinho, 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 pô. Mano, eu tenho vergonha hoje, também. Velho. Lavamos a alma, velho. Ah, mano, importante, né, velhinho? Mano, meu Deus, que edição foi essa, ainda mais velho, pra nós que escutou crítica a semana toda, né, velhinho? A edição ser muito boa, muito mano, boa. Mano, foi absurdo, velho. Salva. Mano, alma lavada. É isso. Dormi bem. Próximo passo. Batalha de trio, né? Rapaziada, 28 dias, 10, hein? Ai! Ó, tá chegando, hein, pai? Vamos que você vamos. Boa mostra, noite, mano. É nóis, Dani. Tchau. Falou, Jairzinho. Olha a edição do ano, não foi, porra? Puta que pariu, mano. Ô, cadê o Pietro? Vai deixar a história. Tá sentindo, porra? Vai deixar a história, mano. Falou, rapaziada. Eu tenho como que eu perder o trem. Eu vou perder o trem, velho. Falou, rapaziada. É nóis. Rapaziada, tô correndo. Só existe um paredão oficial. Segue lá no Instagram, LS Oficial. Olha a flanelinha, olha a flanelinha ali, cadê o paninho? E foi meu comigo, rapaz. Fala comigo, rapaz. Só pode estar só 10 minutos. Esse é o Varenga, quer ficar swag, parecendo um flanelinha, pai. Segue lá no. Essa varenga quer ficar 2 minutos, campeão. Não pode mais. Beleza, né? Tava na plateia. Agora, Detenório. WP tá aparecendo a gente assim na 3 cor. Esse mano, tio. Olha o golpe embaixo. Os caras falando. Cadê o Japa? Sabe. Deixa, tá batalhando. Vai pro pé de Filisteu aí, aliás. No bombs, no bombs. Você não tava jogando em Egito?
No Bombs. Mostra a sandália de Carnaã. Carnaã! A meia dele entrou dentro da unha. Aê, na moral. Ô, ó a situação desse mano, tio. Parecendo o Dudu depois de perder pro Neo, mano. Pra amarrar meu ponto, tá calor. A meia entrou dentro da unha. Papete de selinha da porra. Tá a fila. Tá a fila, devia estar a fila e soltando. Madonna. Soldado. Bagulho tá a fila, devia estar a fila e esteu. Aê, viado. Soldado do Madara. Olha ali. E aí, mas você não quer pegar sua prima ainda? Eles não precisaram falar que vai comer minha prima no municipal. No municipal. Vai comer minha prima no municipal. O baile da torre do mundo, mano. E o baile da Ruth, vai estar como? Vai ser uma prima lá com essa. E aí, ó, a fusão do Homer com o Renanzinho aqui, ó. Ai, caralho. Homer! Por que você manda isso na batalha? Homerzinho, mano. Renan Homer. Homerzinho, Homer com o Renanzinho. E um abacate. Chama seu irmão ali, ô Mike. Chama seu irmão. Ô, chega aí. Vamos lá fazer aquele processo. Vamos falar aqui pro governo. Ei, família, ele postou no Facebook uma vez que os caras estavam atacando bosta na escola dele. Fala aí sua indignação. É verdade. Ô, ninguém merece ir pra escola com cheiro de bosta. Mano, eu filmei isso, parça. Eu filmei isso, parceiro. Família, meu som vai ser intro das batalhas mais hypadas que vai sair nessa semana. O bagulho vai bater 10 mil views. Marina Cris soltou um som chamado de Pudia, porque ele copiou aí, ó. Qual foi? Tá passando pano, bigão? Você sabe que eu tive a ideia primeiro. Você tem coisa faxineira o quê, cara? Real, real. Se passar pano, passar falha, faxineira de vídeo. Depois foi meu apego, Christian. Não, Paris Day tá mó verdade lá no Insta. Meu apego, Christian. Qual aquela música lá do que o Chris tá postando no status tá, toda hora lá? Qual? Meu abrigo. Salve, família. Vou lá não sei se esse vídeo vai postar. Que dia vai postar? E aí, família, me acompanha na escada rolante. Zão, foi a melhor edição de trap da aldeia, pai. Me acompanha na escada rolante aí que eu tô. E a escada rolante. Ixi, pai. Mano, o que foi hoje, velho? Hoje foi muito foda a batalha da aldeia, mano. Mano, o paredão da vibe é foda. Então corre. Mas tem que ganhar dinheiro.